gostoso, fogãozinho de lenha. É, esquentando a água, fazer o café. Fazer o café. Até já vou botar o açúcar ali pra... E que hora que o senhor acorda, seu Antônio? Ah, eu agora, como se diz, como eu falei, eu levantei a vida inteira de madrugada, né? Agora que eu tô podendo ficar mais um pouquinho, eu levanto 15 para 7, 6 e meia. Já é tarde, né? Já é tarde. Pra roça já é tarde, né? Já é tarde, né? Mas com esse horário agora, né? Esse horário de verão é... É, aí adianta um pouco. É. Mas virando o horário agora, aí a coisa... Regulariza. É, fica mais tranquilo. É semana que vem que muda. Uma casa sem fogão de lenha na roça pra mim não é roça, viu? Não é roça. Tem que ter o fogão de lenha. Eu toda vez eu gostei. Na minha casa, na cidade, hoje não tem, mas tinha antes. Pois é, na casa do Bastião Vaz também tinha, ele falou que vai fazer de novo. É. Mas falta, né? É. A ver pra lidar com uma carne, uma coisa maior, né? Ah, não. E hoje em dia é economia. Economia, hoje em dia o gás tá caro. É, no preço que tá o gás é economia. É verdade. É. Eu tô vendo ali que eu só tenho um fumeiro aqui, mas tá vazio. É, mas tá, até quinta-feira tava um pedaço de toicinha aí. Mas foi embora já? Foi embora, é. Mas então o senhor falou que tem um porco esperando, né? Tem. Daqui a pouco nós vai lá. Quantos quilos que tem o porco seu? Ah, o porco meu tá perto de 200 quilos. O quê? É. 200? É. Nossa, mas então vai dar muita carne. Vai dar muita carne. 200 quilos. Até tem a proprietária do terreno que quer pra mim vender pra ela um pedaço pra, pra fazer linguiça. Sei. Pra eu vendo, pra mim tudo é muito mesmo. É muito? É. Mas então já tem um candidato que eu quero mais um pedaço. É. Se tiver sobrando eu quero. É. Pode ser bem gordo o pedaço, até a gente tá em casa, a gente não tá usando mais óleo. Ah, sim. A gente tá usando só o banho de porco. Ah, é, você vai ver ali que bicho bom. Opa. É. E que raça que é o porco? É o caipirão. É o caipirão? É o caipirão, né? Aham. E aquele que é meio misturado com javali, você já teve, não? Não tive. É será que é diferente a carne? Ah, disse que é, mas... É, acho que depois põe no... Ah, depende do trato, né? É, depois põe na chiqueira da gente, fica igual, fica igual vaipira mesmo, né? Tá certo. Então daqui a pouco você vai tirar o leite? Vou. Então tá bom. Deixa eu só passar um café. Então vamos tomar um café. É, pra nós beber, né? Já vai lá. E essa caminhonete funciona? Funciona. O senhor usa ela? Ela não tem documento, mas funciona. Funciona. Viu o bichão aqui, ó? Vi. Eu já vi. Ah, eu vi do outro lado. Eu vi aquele outro só. É, aí, ó. Não, mas é esse aqui que você vai matar? É, esse aqui. Ah, tá. E quem que mata esse porco? Nós mesmo. É vocês mesmo? É. E quando tá chovendo, como é que o senhor faz para tirar o leite? Tira na chuva, meu. Tira na chuva. Eu posso entrar, o gado não vai estranhar? Pode. O gado seu é bem zebu esses aqui, né? É, bem zebu. É gir, né? É gir? É. Eu não tenho medo não, mas eu não quero atrapalhar o seu leite aí. Não, mas a vaca é mansa. A vaca minha meia caipirada, ela estranha um pouco. É, então. Eu já ia perguntar onde que tava esse banquinho aí, porque eu não tava vendo. Mas não é possível que ele vai tirar agachado, né? E o senhor não vai nem fazer um cobertinho aqui? Não, eu vou fazer aqui. Ah, até ela me deu lá, pra mim desmanchar lá de baixo a manchinha que ela tem lá. Ah, é, porque faz falta, aqui, né? É. O dia de chuva é ruim. Eu vou trazer. Aproveitar agora, parar bem a chuva lá pra mim fazer isso. senhor prefere tirar todo o leite e depois a gente conversa? Como é que o senhor quer? Não, pode. Pode ir perguntando? Pode, essa aqui é, essa vaca agora mais velha que é mais mansa. Agora é tranquilo. É só aquela que... Assustada, né? É. Aquela é mais novilha, é? É. Ela dá pouco leite mesmo ou o senhor que deixou bem pro bezerro? Não, eu tiro meio de ameiga pro bezerro, né? Eu vi, se eu deixa ele mamando enquanto tá tirando. É. Pra formar bem o bezerro, né? Ah, não, porque... É, já que o leite não tá compensando. É. Mas é, todas elas, pra dar mais leite aí, é 5 litros, 6 litros de leite. É. Batido, né? Batido, o senhor fala sem espuma, né? Isso, é. Mas é melhor porque aí é um gado mais forte também, né? É. Aqueles gado que dá muito leite, muito... É, e outra coisa, você não tem gasto nenhum, né? Sorte pro pasto aí. Isso, é isso que eu fazia também. O bicho vai lá pro morro lá em cima e... E se vira com o que tem, né? É. É isso e tá mesmo. Aí, ó, é gorda, bonita. É. Ô, seu Antônio, então vamos começar do seu nome completo, como que é? Meu nome completo é Antônio Batista Graciano. Seu Antônio nasceu onde, seu Antônio? Nasci em São Francisco Xavier. São Francisco? Isso. Nasceu ali no centro ou nasceu... Nasci na Fazenda dos Ferreira. Fazenda dos Ferreira? É. No tempo que ali o bairro ainda era roça, né? Isso, é. A data que o senhor nasceu? 24 de junho de 50. 24 de junho de 50? Isso. Então o senhor nasceu um dia depois de mim, eu nasci dia 23. Então, eu tenho um irmão que é 23 de junho de 49. Eu só não chamo João... Porque eu nasci no dia 23, se eu nascesse no 24 eu ia chamar João, por causa de São João. Seu Antônio, como que era a casa sua, o que o pai fazia naquele lugar? Então, a nossa casa, a casa que eu nasci, era uma casa grande, né? Tinha uma parte de porão e era de... Naquele tempo era de barro, né? Feito de A casa de pau-pique? Era de pau-pique. E era coberto com o quê? Coberto com telha. Coberto com telha? É. Aquelas telhas arredondadas assim, não? Não, telha, essas telhas já de... Já era aquela francesa, mais chata? É. Uhum. Mas era de pau? De pau. E uma parte era assoalhada, você falou? Uma parte era assoalho. Levantado do chão? Era um porão, tinha um porão, né? Aham. Uhum. Onde até tem um quadro dessa... Olha que serviço, ó. Boi babando na vaca. Nossa. Meu pai tinha um quadro que ele mandou fazer, sabe? Dessa casa antiga, o porão, né? Tinha um carro de boi no terreiro. No porão, né? Ah, no porão, por baixo. É, deixa eu só tocar esse garrote aqui que tá. Nossa. Tá mamando leite do jardim aqui. Ah, rapaz. Começar a fazer assim, eu vou ter que pôr tramela, né? Por o que você fala? Tramela. O que é uma tramela? Explica. Tramela a gente põe, né, uma coisa que a gente põe no nariz dele, aí ele não consegue mamar. É. Chama tramela. Tramela. Ah. E aí então depois que meu pai fez a casa que está lá hoje, casa grande, né? Hoje ainda tem essa casa lá? Tem essa casa dela, uma mexida nela, mas tem. Mas daí ele construiu com tijolo e tudo? Com tijolo e tudo, é. E o tijolo comprado? Tijolo comprado. Tá certo. É. E o pai fazia o que, seu Antônio? O pai, ele, como se diz, ele trabalhava na roça, né? E depois ele trabalhou uns tempos foi subprefeito, três gestão na prefeitura. Mas assim, na roça ele plantava, tirava leite? Plantava, mas chegava na época de plantação, eu mesmo saía, ele tirava da escola. A gente era a terra. Então eu trabalhei, fiz 3 anos, o terceiro ano, por causa que chegava no mês de julho, na série de julho, e falava, não, eu preciso do menino. E aí eu ia arar a terra com ele, tocar os boi para ele, né? Mas ficava arando até que mês? Ficava arando até setembro, outubro. Mas só na terra dele? Fazia nosso, saía fazer fora pros vizinhos. Os vizinhos, mas o boi arado era seu? Era nosso, E assim, aí o que acontecia? Aí chegava nas colheitas. Também tirava você da escola? Chegava na colheita aí pra gente armazenar a colheita geralmente era no tempo da série, né? Então perdia pouco a escola. Só que daí para manejar, para guardar o mantimento antigo, a gente tirava os velhos fora, Fazia com o pau, o paiol, os caixotes, porque nós tanto plantava milho como plantava arroz, feijão. Abóbora também? Abóbora, né? Então era aquele farturão. E né? Fazia o que com essa produção? Ah, criava e engordava porco. Em casa saía caminhão de porco. Para onde que ia? Ia para São José. Para São José? É, para os açougueiros. O caminhão era seu ou era de outro? Não, era de outro. Era de outro? Era de outro. E vinha comprar lá então? É, vinha. Mas saía vivo, né, os porcos? Saía então. Vivo, saía vivo. Mas não vendia, então, assim, nada da produção de milho, feijão, abóbora, nada? Não, não. Era não, só tudo para despesa. A despesa sua e para engordar os porcos? É. Olha só. Vocês faziam farinha, não faziam? Fazia farinha. Tinha casa de monjolo, era dois monjolos. Dois monjolos? Dois monjolos. Mas fazia farinha de milho, não? É, fazia farinha de milho. E de mandioca, não? De mandioca, não. Não, só de milho? Só de milho. O milho era branco, não? O milho era branco. Era o do branco? É, tinha o milho vermelho, mas para fazer farinha, plantava um pouquinho do milho branco para fazer. Dava preferência do branco, né? É. Engraçado isso. Será que era um sabor diferente, alguma coisa? Não, era? Não sei, parece que a farinha parece que era mais gostosa mesmo. É mais gostosa do branco, né? É. E quem fazia era a mãe? Minha mãe, Mas de judiação hoje, se for lá, tá tudo, acabou tudo, cai, só existe a casa. Mas o lugar do monjolo ainda tem, não? Tem, não, acabou tudo. Os monjolos tá com meu irmão comprou os monjolinhos lá. Ah, ele comprou os monjolos. Pra fazer... Pra fazer enfeite, já? Não, pra montar no sítio dele. Ah, ele quis montar? É, vai montar no sítio dele. Vai montar? Ah, que legal. Tá ali no depósito dele, meu irmão, o depósito Três Irmãos. Sei. Tá no depósito dele lá de baixo, lá. Tá esperando. Os monjolinhos montados, com os pilão que ele já fez. Ah, ele fez os pilão. E é dois monjolinhos, quando um tá embaixo, o outro tá em cima. Gente, é um monjolo que é um braço só e que funciona dos dois lados, é isso? Não, ele funciona, trabalha os dois a par, né? E ele é movido com remo. Você entendeu? O nosso lá era tocado a água. Né? Então a água descia na turbina lá embaixo, vinha pelo correião, chegava lá em cima, tinha as polias, né? Que você ia. Para transferir o movimento. Que funcionava a moinho, funcionava o monjolo, circular, era tudo. Tudo com a água, força da água. Tudo numa casa só. Entendi, como um casão. Que é. Que legal. Um casal nos 15 metros quadrados. Energia elétrica não, né? Tinha energia elétrica. Mas não fazia com esse... Não, não. A energia elétrica veio bem depois também, porque nós tínhamos luz própria, tinha usina. Então, mas... Tinha um gerador, essas coisas. Vocês tinham gerador também? Tinha. Olha, essa fazenda que foi do meu pai lá. Se fosse, tivesse funcionando quando era no tempo do meu pai... Era coisa pra novela hoje. É, né? É, porque era... É bonito. Era demais. Era demais. Aí no fim o que acontece? Caiu na mão dos doutores lá. Caiu na mão do doutorzada lá e começou aquele negócio de brigar por um queria um lugar, outro queria outro. E no fim esqueceram de conservar. Quando acordaram caiu, tá tudo caído. Mas seu pai vendeu para esses doutores, então? Meu pai vendeu para uma pessoa, depois dos anos que passou, porque entrou só o doutor Jado. Doutor Jado é gente de fora, né? É, aqui de São José mesmo. Ah, de São José? É. Mas não souberam preservar. Jorge Turco. Ah, já sei esse Jorge Turco. O doutor Frediano. Então nós estávamos falando do seu pai. O seu pai chegou aqui em São Francisco quando? Ele chegou em São Francisco, ele casou em... Eu tenho um irmão mais velho que já faleceu, o Zé. Ele era de janeiro de 48. Então meu pai teve que ter casado em 47, vizinho de 46, por aí. Mas ele veio de Joanópolis? Veio de Joanópolis. Minha mãe era aqui de São Francisco. Ah, sua mãe é de São Francisco. Ah, tá. Então ele veio aqui para ficar na... Conheceu minha mãe. Daí ele tinha um terreno lá. Aí trocou o terreno de lá com o terreno do meu avô, onde nós fomos nascidos aqui. Ele comprou do sogro dele, então? É, comprou do sogro, E é esse lugar que o senhor nasceu e cresceu? Isso, Aí nascemos, nós todos nascemos lá, do sítio que não nasceu lá foi só a caçula, a Rita. Ô, seu Antônio, então vocês nasceram tudo de parteira em casa, né? Tudo de parteira, tudo de parteira. O senhor é o segundo filho? Eu sou o terceiro. O terceiro? É. Mas então o senhor viu algum irmão seu nascer, não? Menor? Quantos irmãos você tinha? Eu lembro, sim. Como que era quando ia nascer criança? A gente, como ditador, porque era muito, né, aquilo trancava as portas, fechava a casa, as crianças iam tudo pro terreiro, né, mas a gente era, como se diz, arteiro, então ficava, tentava escutar o máximo que pudesse, né. Então aí escutava o choro, aí falava, ah, nasceu, né. Escutava o choro, né. Mas o pai e a mãe não falavam que veio com a cegonha, que veio... Falava. Que veio na bolsa da parteira. E aí, sabe, aí depois que eles aprontavam o neném, dava banho, coisa, aí chamava a gente pra ver. Pra ver, né? É, vem ver o irmãozinho dos seis, né? Mas tinha que ficar no quarto, né? É. Ali, o bebê tinha que ficar não sei quantos dias, você lembra disso? É. Tinha a mãe fazia resguardo, dieta? Fazia. Você lembra o que era a dieta dela, não lembra? Ah, não sei, que a dieta, a única coisa que comia era carninha de frango caipira, uma carninha de frango caipira, né? Isso, Tinha um regime de punhado de coisa, né? Até os 22 dias de dieta. 22? 22 dias. É, porque tem lugar que fala que é 42. É, não, é 22 dias. A sua mãe fazia 22. 22, Ou era 40 mesmo, acho que era 42, é isso mesmo. É, eu nunca vi ninguém falar 22, mas às vezes pode ser que ela fazia. Era 40 dias mesmo. Porque tinha mulher que não fazia porque não dava conta, porque tinha que trabalhar, né? Aí não seguia, né? E o senhor lembra alguma coisa de enfiar uma tesoura na parede, assim, de pau-pique? Não. Com um rosário, assim, para espantar lobisomem, não, a bruxa? Não lembra disso? Não. Vocês brincavam do que, seu Antônio, você lembra? Então, no nosso tempo, a gente... Eu sempre falo que pela criançada de hoje, né? No nosso tempo a gente se divertia muito mais. Porque nós era criativo, né? Carrinho era carrinho de carretel. Minha mãe desacupava, né? Costurava para nós, né? Então antigamente era carretel de pau, né? Pau, eu lembro, né? Então a gente fazia os carrinhos de carretel. É o eixo com a roda, né? E aí depois a gente foi crescendo, ficando mais grandinho, aí a gente inventava os cavalinhos, né? Cavalinho de pau, né? Uhum. Fazia no porrete, sabe? Assim fazia, preparava o pau embaixo, punha a chapinha dizendo que era ferradura, né? E... puxava, brincava com os cachorros de burro, fazia uma cangaia de lata, de litro de óleo. Sei. Punha no cachorro e carregava com um gavetinho. Sei. O cachorro deitava e um falava pro outro, rapaz, meu burro frouxou, deitou. Ai, que legal. É, mas brinca com o que tem, né? Quando a criança não tem, ela inventa. Brincava com perna de pau, né? Andar de perna de pau. Peteca, bola de gude. Peteca, bolinha de gude. Caçar passarinho de estilingue. Descer morro assim na canoa de coqueiro, né? Escorregava, né? E os meninos brincavam com as meninas, seu Antônio? Brincava. Não separado, não era separado? Não, era tudo junto. Tudo junto, Às vezes daí as meninas iam brincar com os brinquedos delas, daí a molecada, né? Era outra coisa. Mas às vezes aquele... jogo de voleibol mesmo, né? Vocês brincavam de voleibol? Brincava. Botava uma corda assim, alguma coisa? Jogava. Olha. Daí misturava. Mas onde será que vocês viam isso na televisão? Não, na televisão você não via, né? Na escola, a gente já começou a aprender na escola. Ah, na escola. A escola ensinava, a professora ensinava isso. Tá certo. Porque na escola, a brincadeira na escola antigamente era assim. Aham. Já depois nós, de 8 anos, 9 anos em diante, que... eu mesmo fui na escola a primeira vez, com 8 anos de idade. 8 anos? Então, afora brincar, vocês ajudavam o pai e a mãe também, né? Ajudava. Quando chegava da escola, tava lá as ferramentas, se era roçado de pasto, se era as foices já moladinha lá. Ah, já tava esperando vocês? Esperando, era só chegar, tomar café, almoçar. A mãe já falava, ó... o pai tá esperando vocês, tá lá em tal lugar, né? A gente ia embora, chegava lá, trabalhava o resto do dia. O senhor lembra com que idade o senhor começou ou não? Ah, na roça eu comecei já com 9 para 10 anos. 9 para 10 anos. Mas antes vocês não levavam comida pro pai, às vezes assim? Não, levava. Não, ia a cavalo. Ia a cavalo. Mamãe arrumava um barnaco com a comida, né? Arreava o cavalo, porque a gente nem conseguia arrear o cavalo ainda. Aí... alguém arreava pra vocês? Geralmente era minha mãe. Ela mesma? É, ela, a empregada que trabalhava com nós lá, né? Porque lá em casa a vida inteira teve ajudante lá. Teve ajudante, é porque tinha casa de empregado na fazenda. Ah, tinha casa de empregado? Tinha. Então sempre tinha uma pessoa que ajudava a minha mãe. Uhum. E aí a gente ia, levava. Se quando às vezes fazia mutirão, né? Quando fazia mutirão para roçar os pastos lá, levava no cargueiro. Ah, porque era muita gente, muita coisa, né? Punha comida nos latão e aí pendurava no cargueiro e levava. E os mutirão aqui cantavam alguma coisa? Cantava, chegava, às vezes cantava lá pro mato, lá, chegava à noite, depois tinha, né? Continuava em casa. Como é que essa palavra, meu Deus do céu? É o brão, não? Função. Você fala função. Função, é. À noite é função. Vai ter função à noite, é. Vai ter um mutirão, que dá o mutirão e à noite é a função. A função geralmente tinha uma música, né? É, era como se diz, cantoria antigamente mesmo, né? Moda sertaneja, aquelas coisas. Mas nessa função tinha catira, essas coisas? Tinha também. Tinha. E o pai mexia com música, não? Não, o papai cantava, sabe? Cantava? Cantava, mas se ele fazia a música, eu não me lembro. Mas esses que, quando eles cantavam no mutirão, o senhor lembra como que era a cantoria? Ah, era estilo sertanejo mesmo. Ah, mas então eles cantavam música mesmo? É. Não era aquele que botavam alguém botava um desafio, uma linha? Não. E tinha que adivinhar? Não, era isso não? Não, era o estilão sertanejão mesmo. E não era de dupla que cantava, você lembra? De dupla. Cantava de dupla. É. Às vezes formava a dupla meio na hora ali e saía daquele jeito, sabe? Sei. Mas era gostoso. Era pra animar, né? É. Diz que meu pai cantava até bem com o irmão dele, o Zé Graciano. Sei. Mas aí depois que ele veio pra cá, daí eles se encontravam muito pouco, né? Ô, seu Antônio, o que vocês comiam lá de café da manhã, de almoço, de janta? Qual que era o mais comum, seus? De café de manhã... era bolo, broa de milho, de fubá, que mamãe fazia muito, né? Rosca. Mas já comprava trigo então, não? Comprava trigo. Comprava farinha de trigo para fazer. E era uma das poucas coisas que era comprado na época. Era trigo, açúcar, muito pouco. Querosene? Ou não comprava querosene? Comprava, né? Também pouco. Porque nós tinha luz de... Tinha luz, né? Tinha luz elétrica, de gerador. E sal também comprava? Sal. Açúcar, às vezes usava mais açúcar de café de garapa, de rapadura, né? Vocês faziam café de garapa? Fazia sucrão. Fazia sucrão. Pouca coisa comprava e uma delas era o trigo. O açúcar ainda era... Naquele tempo era saco. Vinha de saco, Saco de 50 quilos. Saco de pano, né? É. Aí despejava no caixote. E ia usando ali? Ia usando. Então, o café da manhã era isso aí que o senhor falou, mas vocês tomavam café com farinha também? Café com farinha. Café com leite e farinha. E assim, vocês costumavam comer carne de manhã, às vezes não? Não, às vezes ela fazia, sabe? Fazia farofa, né? Socava no pilão, né? No pilão, fazia aquela farofa de carne. Então isso no café de manhã sempre tinha também. Sei. Aí fazia bastante e guardava, sabe? Não estragava enlatado, isso, né? Não estragava. É seco, né? É. É gostoso isso, hein? É. Oh, coisa boa. Também a gente, quando não tinha essas coisas, era ovo frito com farinha. E a gordura que vocês usavam era de porco? De porco. Óleo, você lembra de ter óleo ou não? Muito difícil. Tinha óleo, mas às vezes era mais para um tipo de fritura que a gordura não dava muito bem. Quando encharcava muito, né? Tá certo. E almoço, o que era? Almoço, como se diz, era o arroz, feijão e carninha de panela, carne de gordura, que tinha muito, né? Porque naquele tempo ela matava capado e enlatava tudo. Enlatava tudo. E verde, o que vocês comiam de verde? A verde mais era a couve, a alface, né? Comia alface? Comia. E esses matos assim, serralha, caruru? Minha mãe gostava muito. Taioba. Ela falava, se vê serralha, trai pra mim. A serralha era nativo, né? Naquela época era nativo, principalmente em terra boa. Ah, mas ainda tem, né? Ainda dá bastante. O senhor lembra mais algum diferente assim que comia, não? Desses matos? Mais serralha mesmo. É mais serralha mesmo. Tá nervosa hoje, porque, né? Você vê essa novilha eu ando, ela anda me empurrando com a cabeça. Eu tô sozinho hoje. Hoje ela tá me estranhando. Seja por causa de estar de chapéu também, porque às vezes eu venho sem chapéu. Bicho é danado, pá. E agora vamos lá preparar o leitinho para nós botar coalho. Vamos botar o coalho, fazer queijo. É. Vai sair por aqui? Vamos por aqui. Quer que eu abra aí pro senhor? A mãe fazia queijo também, seu Antônio? Minha mãe fazia. Fazia? Fazia bastante. Tinha até a casinha de fazer queijo. Naquele tempo, quando não tinha geladeira, né? Os queijos eram postos na tábua. Ficava pendurado isso, assim? Isso, era uma tábua já preparada, né? Pra frisada. Né? Pra escorrer, né? Uma caidinha pra escorrer, pra o soro já cair no latão, pra dar pros porcos. Porco. É, fazer sopa pros porcos. E a sua mãe comprava coalho ou usava alguma planta? Comprava coalho. Comprava já, né? Comprava coalho. Porque de primeiro eu acho que a turma usava planta, né? É, tinha um... Estômago do bezerro também, né? Tinha uma... É, tinha uma... Você chegou a escutar isso aí? Já, cheguei a escutar. É. Umas manias. E agora eles fazem, às vezes, o próprio leite, né? Ah, é? É, do próprio soro do leite, por exemplo. Desde um dia pro outro? É. Vamos supor, eu vou fazer o queijo aqui. Eu separo um pouco do soro purinho, né? Pra mim fazer o coalhar o leite outro dia. Isso. É, isso aí eu aprendi nos laticínios quando eu puxava leite. Eu acho que é bom isso aí também. É. Deixa eu pegar um coador aqui. É tudo de pouquinho, né? É. Quando é bastante leite, a gente já faz nos latão, né? É. Aí pouco leite, a gente fica com preguiça de sujar coisa grande. Então fica nessa vasilha. Eu vou botar aqui, ele já vai. Eu, quando eu morava na roça, quando eu fazia o café da manhã, eu já fazia o almoço já. É. Aí quando eu chegava do trabalho, já estava pronto. Aproveitava, né, o tempo. É, né? O tempo, aí eu ficava fazendo sozinho, aí não queimava porque o fogo vai acabando, né? É. E esse disco de arado aí, o senhor usa? Esse disco de arado, de vez em quando, aí eu uso ele. Pra fritar a carne? É. Mas pra esse porco aí vai ser pequeno esse daí, né? Esse não vai dar pra nada, não. É. Tem que arrumar as panelas maiores, né? É. É. É bom isso aí, né? É. Dá um queijo isso aí então. Dá mais até. Dá mais? É. Eu vou ver qual litro vai dar aqui, eu acho que até vou tirar um pouco. É 6 litros, dá um queijo bom. É, porque o seu leite não tem nada de... É. De coisa que é para aumentar o leite, né? É. Quando tem para aumentar, daí não rende, né? É. E o senhor tem preferência de marca ou não? Da coalho? Do coalho, eu uso, eu sempre compro o ar, agora esse aqui que é... Estrela. Compraram estrela, que até acabou o meu aqui, e eu ia descer bem tardezinho, então o mercado estava fechado. Daí eu liguei para minha esposa, para ela comprar, sabe? E aí esqueci de falar para ela comprar a sua área, que já está acostumado. Mas é um dia que ele está coalhando bem também, não tem problema. Está coalhando, né? É. Ou seja, alguma vez o seu queijo já ficou amargo? Já. Por que o senhor acha que fica amargo? É o coalho. Eu ia perguntar isso mesmo. É o coalho. O coalho, se você pôr muito, ele amarga. E outra coisa. É, a massa, o queijo, quanto mais logo você fazer ele, melhor. Melhor. É. Menos ele dá problema, né? É, menos dá problema. Deixou ele descansar, já é ruim. É, que nem esse aqui. Esse aqui hoje está um pouquinho mais tarde. Mas massa ali para as 10, 10 e 15 ele já está na forma. Uhum. Já está na forma. Tá, mas o senhor tirou ele e já está botando coalho, então... Já, então, já ajuda. É. O senhor mexeu só um pouquinho. É. É o suficiente para misturar, né? É. Eu acho que eu mexia mais. É. Quando eu fazia, eu mexia mais. Mas o meu é que a madeira é minha grande. É. Então ela... Mexe bem, né? Mexe bem, né? Ela é grande e é furadinha, né? Então o leite... tá. O leite... E diz que não pode mexer redondo assim, né? É. Tem que mexer cruzado para espalhar bem, né? É. E a massa, depois você vai ver como é que eu corto. Eu corto... Bastante. Bastante. Bastante, vai sair bem o soro. É, que aí o soro vai, sobe, né? Uhum. E aí a gente vai ou despejando na outra vazia, aí tá até ficar a massa só dentro da massa, dentro do barco. Uhum. É. Vamos tomar um cafezinho? Ué, o senhor vai tomar outro café? Eu vou tomar outro. Nossa! Aquele foi pra abrir a vontade. Não, o senhor toma, eu não tomo não. Ih, rapaz, eu sou um cafezeiro, viu? É, tô vendo. O senhor tá falando de café, o seu café tem bastante açúcar, né? É. E a sua saúde, como é que é, seu Antônio? Ah, eu sou diabético. O senhor é diabético? Diabético. Mas podia não ser, né? Se o senhor diminuísse o açúcar. O açúcar. Já dava pra... Eu não sei, acho que de repente hoje eu pus um pouquinho mais de açúcar mesmo. Mas eu tomo de manhã cedo. Mais café que eu tomo manhã cedo. É. Mas depois... lá de vez em quando um dedinho de café, uhum, né? Com leite ainda. Sim. E aí eu todo dia, agora uns dias pra cá, até tô fazendo meia garrafa de café. Meia garrafa de café pra mim não tá perdendo açúcar e essas coisas. É, porque vai tudo embora. É. Mas é aquele negócio, acho que tudo é questão de querer fazer. Sim, né? Questão de decisão, né? Ô Antônio, já que nós estamos falando de saúde, como é que fazia antigamente que a pessoa ficava doente? Olha, que eu me lembro, se virava muito com remedinho em casa e farmacêutico. Farmacêutico. Mas ali é só em Monteiro, em Buquira que tinha, né? Ou já era Monteiro lá nessa época sua? Não, aqui para nós já tinha um farmacêutico. Em São Francisco? Em São Francisco. Ah, já tinha. Quando o senhor cresceu, né? Cresci, tinha farmacêutico. Inclusive o Josué, não sei se você ouviu falar nele. Ah, já ouvi muito. Josué é família de São Francisco. Uhum. Inclusive tem um irmão dele aqui em São Francisco, que é vivo ainda. Ah, é? É, e tem em São José acho que 2 ou 3. Sei. Que foi empregado do meu pai. Os irmãos dele? Os irmãos dele. Olha só. É. E o Josué foi ser farmacêutico? Foi ser farmacêutico. E para mim, no meu caso, por exemplo, foi o homem que me examinou como nunca fui examinado na vida pelo médico, pelo convênio que eu tinha. É? Conta aí então, como que era essa história? Aliás, eu queria saber como que o Josué foi ser farmacêutico se os irmãos dele eram empregados de roça. Como que é isso? Então, eu acho que ele era acho que dos filhos mais velhos. Ele era curioso, porque ele não estudava para isso antigamente. É, e eu acho que daí ele... Acho que essas coisas é o dom, né? Acho que é o dom. E eu sei que quando ele era muito amigo da família, né? Então quando eu fui mesmo lá, que eu cheguei lá quase infartando. Porque eu tava com a minha pressão lá nos picos, lá em cima. Mas que idade o senhor tinha? Eu tinha na época, uns 28 anos, 30 anos pra baixo. Nossa, com essa idade? Com essa idade. Aí, cheguei lá, eu puxava leite pro São José. Levava leite lá na Vigor, na Vila Ema. E aí, eu ruim com a batedeira, sabe, o coração, a camisa pulava no peito dele, com a batedeira do coração. E aí, quando foi um dia, num domingo... Ele já estava em Santana, já não? Ele estava em Santana. É. Num domingo, eu fui para Joanópolis, na casa do meu sogro, em Joanópolis, e do meu cunhado, no Sabiaúna. Minhas crianças eram tudo pequenas. E na volta eu parei para dar um recado para esse compadre Luiz Graciano, que na época nós não era compadre ainda. Uhum. Ali é onde ele está morando hoje. Ele era açougueiro de uns porcos lá no Sabiaúna, lá para ele ver lá. Aí eu conversando com ele, de repente eu parece que saí do ar, sabe? Saí do ar para mim e imitou que eu estava voando. E aí, quando eu voltei em si, ele segurando no meu braço. Falou, Antônio, o que aconteceu? Você não tá bom, rapaz? Né? Isso é o seu Luiz Garcia? Isso, é. Eu falei, ô Luiz, eu fui no céu e voltei. Ele falou, rapaz, vai ver o que tá acontecendo. Aí fui na farmácia, naquele tempo o João, que tinha farmácia aqui em São Francisco, estava de novinho em São Francisco. Aí já era noite, eu fui na casa dele. Aí cheguei na casa dele, chamei, contei a história pra ele. Ele falou, vamos lá na farmácia, vamos ver a pressão sua. Tenho certeza que a pressão sua tá alta. Ah, quando chegou lá que ele bateu o bar aí, eu falei, ah, tá feio o negócio, tá? Aí me deu uns remédios e outro dia eu fui fazer linha. Aí falou, ah, você voltando da linha, você vem aqui de novo pra nós ver. E vai tomando o remédio. Olha, eu sei que foi uns 3, 4 dias. Aí quando foi no terceiro dia, ele falou pra mim, Antônio, eu não queria falar nada pra você não, mas o seu negócio é mais sério do que você tá pensando, viu? Seu negócio é coração e o negócio é certo. Aí aquilo, nossa senhora, rapaz, ele me levou na lua. Assustou. Aí, fiquei nervoso. Aí ele falou, não, eu vou marcar o médico. Eu falei, não precisa que eu tenho um médico conhecido, Pepe. Eu não tinha nada. O meu médico era o Josué. Aí, bom, outro dia fiz a linha, cheguei lá na Vigor, descarreguei as latas. Aí tinha uns pedidos de compra. Aí falei pro Geraldinho, esses pedidos vai ficar aqui hoje, eu não vou levar nada. Eu vou ver o que tá acontecendo comigo. Ele falou isso mesmo, vai se cuidar, rapaz. Aí entrei no caminhão e vim embora. Mas olha, eu vim embora sem saber o que eu tava fazendo. Eu não tava em mim. Tava no ar. É, tava no ar. Aí quando eu vi, eu tava aqui em Santana. Falei, meu Deus do céu, mas eu tenho que ver o que tá acontecendo, né? Aí parece que veio um negócio que falou assim pra mim, ó, Josué. Né? Aí eu contornei o caminhão, nem sei se eu contornei certo, o que aconteceu. Eu sei que eu virei, fui, arrumei um beco lá, encostei o caminhão e fui. Cheguei lá na farmácia, aquela fila que virava a esquina, sabe? Descia lá pro lado do cemitério Santana. É muita gente procurando ele. Muita gente ia naquele hora. Aí entrei lá e, como se diz, e vim. Aquele andando, até que chegou a minha vez. Então quando eu entrei no consultório dele... Você esperou a fila ainda? Esperei a fila. Não quis passar na fila? Não, esperei a fila. Quando eu entrei para dentro do consultório dele, ele falou, ah, Graciano, você por aqui? Né? Falei, a situação assim não briga, né? Mas aí, senta aí. Aí pergunta, aí o pai, e a mãe, e a avó, né? Aí me pergunta de todo mundo. E os meus irmãos lá, como é que tá e coisa, né? Porque o irmão dele foi vizinho meu ali em São Francisco. É. Aí, mas eu ia que traz você aqui, né? Aí contei pra ele, sabe? Contei pra ele. Ele pegou o aparelhinho, colocou no ouvido e pegou, põe no peito. Falou, mas tira a camisa. Tirei a camisa e põe. Pá, respira, prende a respiração, respira, pá. Virou nas costas. E ali, ele fazendo isso e eu olhando para ele, eles vai fechado. Olha, mas foi ali acho que uns 10 minutos mais fazendo aquilo. Virava, fazia no peito, virava aí nas costas, fazia nas costas, vinha no peito. Né? Aí, puxou a cadeira, sentou do meu lado ali e começou a conversar. Aí começou a perguntar, sabe? Né? O que eu sentia, o que eu não sentia, Pepe. Eu falei, não, ultimamente meu coração está disparado, né? E eu vou dormir, chega a noite, parece que vem um negócio prendendo de baixo para cima assim, que eu tenho que levantar e caçar ar, né? Ele falou, é a pressão sua. Ah! É a pressão sua que está muito alta, né? Nossa, ficou vários dias assim. Pois é, aí ele falou, olha, e você precisa tomar cuidado, que você, a sua família morre dormindo. Seu avô morreu dormindo, né? Então, você tem que se cuidar enquanto você é moço, né? Ele falou, mas vai chegar um tempo que você vai ter que usar o remédio para pressão o tempo inteiro. Aí, E aí, só que daí, conversando ali, aí ele falou, ah, sobre a história do seu amigo lá, que falou que você estava com problema no coração, você não morreu porque seu coração é bom. Só que ele não devia ter falado para você dessa maneira, né? Porque aí te assustava, te deixou mais nervoso, né? Mas você só não teve um infarto porque seu coração é forte. Seu coração, você não tem nada. Essa é a pressão sua que é alta, mas seu coração é bom, né? Aquilo me tranquilizou, sabe? Eu sei que saí bom lá da farmácia, sem remédio, só com a conversa. Ele falou, ah, vou te dar um medicamento para você tomar, mas faz o seguinte, arruma um para fazer a linha para você, porque a linha sua te estressa muito, porque é muita gente e muita encomenda. Arruma um para fazer para você, se não puder um mês, vai pelo menos uma semana, 15 dias. E você toma esse remédio e depois você volta aqui. Aí vim atrás do meu primo, que até faleceu, o João Neto. Aí fez a linha para mim, 15 dias. Aí ele até queria fazer mais, eu falei, não João, mas 15 dias tá bom, você ficar sem fazer nada também, você fica, né? Aí voltei, fui lá na farmácia de novo, passei com ele de novo. Ele viu, tava a pressão tranquilinha, normalizada. Daí falou para mim, olha, você pode parar com o remédio, mas só que tem uma coisa, vai chegar uma idade sua que você vai ter que usar. E você usa hoje, não? Eu uso hoje, duas vezes por dia, eu lojotando de 50. Uhum. Mas tá tudo tranquilo, sabe? Subo essa hemorragia tudo aí, não sinto nada, né? Mas eu posso fazer uma pergunta pro senhor, será que o senhor não é uma pessoa muito preocupada com as coisas? Pode até ser. Porque se no dia que o senhor for conversar com ele, só a conversa já acalmou, então quer dizer que é muito da cabeça, né? Pois é, mas nossa, quando morri uma pessoa que falava, uma pessoa morreu do coração, nossa senhora, aquilo pra mim também era triste, né? Uhum. Eu acho que tudo era da cabeça mesmo, né? Aí depois a gente foi tranquilizando, o tempo foi passando, a gente foi ficando mais de idade. E aí então a gente... Parece que assenta um pouco. É, e acaba até esquecendo os problemas. Ah. Hoje estou tranquilo, tranquilo, né? Vou tocar esse acima, né? O senhor deixa a vaca com o bezerro até que hora? Não, agora eu já parto. Já parto já, né? Já parto porque eu já deixo mamar bastante, né? Ah, é verdade, já tem bem... Então aí já parto pra mim... Já estão alimentados já. É. Alô, bicho. Os bezerros já sabem que eles vão ficar, né? É. Olha que legal. Já acostumou, né? Já. Ah, chega tarde, eu chamo eles, vem tudo, eles entram por baixo ali pra vir aqui no mangueiro. O senhor vai botar em outro pasto, é isso? É, eu vou levar logo pra cima aqui, já passo pra cima, já fecho lá. E esse braquiara, de primeiro não tinha, né? Não. E o que o senhor acha do braquiara? Ah, para alugar um moiado assim é o melhor, né? Para alugar moiado. É, é o melhor. Porque a água não dá jeito, né, não. Ele gosta mais da água. Gosta bem da água, né? É. E o gado come bem, viu? O gado, o cavalo. O cavalo come esse braquiara? Come esse braquiara. E adora, viu? Porque do outro não, né? Não, não. Adoro, eu tenho um cavalinho pampa aí que eu vou te contar. Aonde, aí pra cima, onde tem braquiara que é mais pouco do que aqui, leve cortadinho, porque ele come a terra que dá. Mas é desse que é ramado, né? É. Então nós estamos falando de braquiara. E remédio antigamente, o senhor lembra o que o pai usava? Já tinha remédio comprado assim, de farmácia, de coisa, não? É... Farmácia que eu falo é veterinária, né? Pro gado. É, pro gado. É. Antigamente eu usava mais o negovão, né? Comprava já negovão? É, negovão, é. O pai já comprava já. É. Negovão, aí pra doenças, essas coisas, o antibiótico. era o pentabiótico. E vocês não usavam nenhum remédio que pegava no mato assim? Não fazia nada? O senhor não lembra? Eu usava o fumo, né? Fazia tabaco, o tabaco. Isso era pra berne? Pra berne, é. Bicheira? Bicheira. Aham. Uhum. É. E quando o gado comia erva, o que que fazia? Você lembra? Ah, geralmente não tinha, não, dependendo da erva, não tinha jeito. Tinha gente que falava que dava terra de formigueiro. Isso, terra de formiga. Com leite, com alguma coisa. Mas não era certo. Quando ervava, às vezes não dá tempo, nem tempo de fazer alguma coisa. Fazer alguma coisa, é. Acabavam perdendo mesmo. Uhum. Aí quando achava logo que dava para aproveitar, aproveitava. Aí aproveitava para comer, né? É, comia. Aí fazia, cozinhava as carnes, uhum, né? Guardava na gordura, fazia carne seca para poder guardar. É, porque é muita carne. É, né? Eu lembro que às vezes rodava lá na invernada, lá nos pastos, o gado rodava e aí a minha mãe ia lá, lidava, né? Repartia com os empregados. Aí aquelas carnes de segunda, coisa, ela punha no varal, sargava bem e punha para secar. Punha para secar. Punha para secar para fazer carne seca. E aí aturava toda a vida, né? Eu fazia as faropas que ela fazia. Ah, eu queria parar um pouquinho aqui para fazer uma pergunta para o senhor. O senhor conhece aquela planta ali, né? Ortiga. O senhor já comeu ortiga alguma vez, seu Antônio? Não, não. Nem sabe que dá para comer aqui? Não, nem sei. Nunca ouviu falar? Não, não. A sementinha dela, quando tá madurinha, já andei mastigando. Já andou mastigando? É. Quem que falou pro senhor que podia comer essa semente, o senhor lembra? Não, não... Curiosidade. Curiosidade, é. Ah, é? É. Porque o que acontece? Eu vi o passarinho comendo. Falei, se o passarinho come... Mas né? Diz que é verdade, o passarinho come, dá pra gente experimentar, né? É. Legal. É. Mas eu vou falar pro senhor, essa aí dá pra comer, essa ortiga. É? É. Raspa aqueles... espinho que tem na base da folha e refoga igual couve. Que isso? É porque ela é molinha, né? Ela é molinha e ela é muito nutritiva. Ah. Diz que é muito boa para a saúde. Coisa, hein? Então se o senhor tiver algum dia sem ter o que comer... É, fazer uma ortiga temperada. Uma ortiga temperada, E é essa aí, viu? Pois é. A turma fala cansanção, essa aí também? Então, ela tá vindo a sementinha aí, ó. Tá. É. Mas se relar aqui, corre o resto do dia. Aí agora fica fechado aqui durante o dia. Depois no fim do dia... Aí à tardezinha eu fecho os bezerros, aí eu venho aqui e abro, por isso da hora que eles descerem de manhã cedo já vão lá embaixo. Já vai direto pra lá. É. Quanto de terra que tem aqui, seu Antônio? Aqui é 13 alqueires. 13? É. Mas é tudo formado ou não? Tem uns pedaços? Não, tem uns 3 alqueires de mato. De mato, né? É. Na beira do rio agora tem que deixar mato, né? É. Aqui tem essa restinga aqui, né? É. Mas pelo que diz na lei, tá no certo ali, não? Tá no certo, porque os 3 arqueiros, né? Ah, tem que ter 20%, 30, né? 20%, Aí tá até mais um pouquinho. Uhum. E quem que roça o pasto seu aqui? Aqui é pra nós mesmo roçar, né? É? É. Não, mas é o senhor? Vai pagar para roçar, Ah, o senhor paga alguém? É, paga alguém para roçar. Ô, seu Antônio, esse assunto eu acho que agora dá para nós conversar. De primeiro não tinha essas turistas que tá aí morando agora aqui, né? Não, não. Gente de fora, né? Não. O que o senhor acha da chegada desse povo de fora? Olha, como se diz, num ponto é bom, né? Qual ponto é bom? Eu acho que principalmente na parte dos comércios, né? Mas para nós, eles estão empurrando o povo da roça, né? Porque o que acontece? Eles têm com dinheiro e vai comprando, né? O lugar que nunca foi posto um enxadão, os caras de fora vêm, metem a máquina e vai arregaçando, né? Porque você pode ver, era muito mais conservado no tempo dos proprietários antigos. O senhor acha que tinha mais mata? Tinha mais mata. Uhum. E hoje em dia, não sei. Você olha, chega à noite, você olha para Santa Bárbara. É uma cidade. Uma cidade, né? Uma cidade. É. Então, trouxe mais emprego, né? Trouxe mais emprego. Trouxe mais emprego. Trouxeram muita gente fora também, né? Porque além dos proprietários, vem os empregados. Vem os empregados que podiam pegar daqui. Uhum. Né? Hoje você vê gente aqui em São Francisco que você nem sabe de onde que é. Né? Não vai vir, trabalha para fulano, trabalha para ciclano. Mas o senhor acha que tirou o emprego do pessoal daqui? Tirou o emprego do pessoal daqui. Mas aqui tem gente que está desempregada aqui? Ah, não tem totalmente desempregado, mas podia estar mais bem empregado que se tivesse menos a gente fora. Entendi. É. Mas o senhor acha que atrapalhou o jeito de vocês lidarem, por exemplo, quem tem gado sente muito isso, né? Pois é, uhum. Mas é justamente, porque se tiver que nem agora, se está tendo uma lei, tem que fechar toda quanto é água, né? Fechar, não pode fechar se cercar, né? O negócio sei quantos metros... Para não pisar, né? É, pelo que eu entendi, é de baixo em cima. Agora, se isso for verdade, como é que fica? Tem que largar a mão. Né? Vamos supor, largar a mão por quê? Para conservar a cerca ou para... O que acontece? Um lugar que é esse aqui, se você tiver que fechar 10 metros de cada lado, quanto que terra você vai perder? Ah, vai perder a terra e vai perder o acesso à água para o gado beber também. Pois é, né? Uhum. Aí de repente não vai querer que nem que o gado passe, porque ali onde o gado passou é água. É água. Ah. Você entendeu? Vai ter que dar a volta por outro canto. Não, de repente vai ter que dar a volta, vou fazer uma ponte, né? Então se isso pegar, inviabiliza quem tem gado. Não tem condições. Ô, seu Antônio, o senhor estava falando de caçada, a gente estava conversando, eu lembrei de perguntar de assombração, mas a gente mudou de assunto. O senhor já viu assombração ou não? Não. Nunca viu? Nunca vi. Mas o senhor acredita que tem? Não, assombração é o medo, né? É o medo. Eu penso assim, porque, inclusive, em casa, minha mãe dizia que ela via barulho, via arrastar as coisas, e, né? E eu nunca vi. Depois que meu pai veio para São Francisco, eu fiquei lá na roça. Uhum. Eu e esse Ezequiel, meu irmão, que é 7 anos mais novo que eu. E na época o papai era prefeito, ele foi roubado o dinheiro dos funcionários, porque era ele que trazia o dinheiro dos funcionários. De São José. De São José. E ele foi roubado. Uhum. E ele teve que repor esse dinheiro para a prefeitura. E aí, para ele pagar esse dinheiro, dos funcionários, ele alugou a fazenda para o Olívio, com esse Olívio. Tem essa casa aqui embaixo que ele faleceu também. Uhum. E aí o Olívio levou uma noviada lá em casa. E essa noviada começou a criar lá e eu fiquei amansando para ele. Então quando chegava à tarde eu vinha para casa do papai na cidade e ficava lá em casa. O Kel e o Livinho, esse Livinho no depósito, o Joaquim, que acabou de descer de Fusca branco aqui. E eu chegava a cavalo, sabe? Apiava o cavalo para cada casa ali, desviava do terreiro, o cavalo não fazia barulho com a serradora no cimentado do terreiro que tinha lá. Desarrava o cavalo, sortava e pegava um punhado de milho, um punhado de pedra pitada e jogava-se no teatro, fazendo assombração para os dois. A hora que eu estava lá quase chorando de medo, eu entrava dentro. Ainda bem que você chegou, rapaz, estava uma assombração aí, jogando as coisas no teatro, coisa. Eu falava, mas como é que eu não vi nada? Né? Mas é muito desacreditado. Eu acho que então... O senhor fez parceria com a assombração. Eu fazia arte, mas fazia na boa intenção, não abusava, também não abusava. Não, né? Abusava também. Não. Uhum. Mas tinha lenda. Tinha lenda que quando o papai ia para São José de carro, e ele tinha uma caminhonete Willis na época, sabe? Uhum. Então eu chegava à noite, na hora que ele estava para chegar, a gente ficava olhando. Ficava olhando a janela, a casa assim, e dava de frente com o pasto de bezerro do outro lado. Então quando ele estava vindo, então quando o caminhonete fazia a curva lá embaixo, lá subindo, dava o farol no morro lá, ficava tudo alegre, porque o papai vinha e trazia as coisinhas para nós, né? É. Então ficava, papai tá vindo, ficava fazendo festa. E aquele barulho, daqui a pouco acabava, né? E Aí até que acontecia dele acabar vindo mesmo. E tem outra, às vezes, aí depois, que né, quando às vezes ele ia de condução, que vinha que tempo era leiteiro, né, eu vinha esperar ele na casa da minha avó, aqui em São Francisco. E nós tínhamos uma égua por nome de prateada. E amarrava essa égua numa jabuticabeira que tinha, acho que tem até hoje no fundo do quintal lá. Então ele chegava da cidade, eu ia lá, pegava a égua, trazia a égua, saía na égua alerta, sabe? A égua saía pisando em mim, sabe? A égua chegava lá, a égua tava bufando, amarrada no pé de jabuticaba. Ele montava na égua e eu pulava na garupa. E a égua saía. A égua parece que saía no ar. Saía no ar, a égua ia bater a serradura depois que passava a ponte aqui do Rio das Couves aqui. Naquele tempo nem ponte não era, ainda era por dentro da água. Uhum. Aí que que sentia que a égua estava pisando no chão. E não fazia barulho antes? Não. Era aquele... essas coisas que marcavam, que me marcou, né, nessa época. E o senhor nunca entendeu por que foi que aconteceu? Não, ali tinha uma história de mula sem cabeça, né? Essas coisas. Mas só que eu, que me incomodasse, que fizesse ter medo, nada. Nada? Nada. Mas se eu via, por exemplo, isso aí, se eu via e não entendia o que era, não, não entendia o que era, né? Então a gente comentava, ah, não, você é pressão, é. Deve ser uma grama ali que não dá barulho. E então depois que eu já fiquei moço, que eu comecei, comecei a namorar, sabe? Então eu ia lá pra casa da namorada de cada 15 dias. Eu ia a cavalo. Você ia sozinho? Ia sozinho. E eu saía lá da casa do namorado, lá, 11 horas da noite, meia-noite. Para chegar de manhã cedo? Para vir, isso aí eu ia andar 30 km a cavalo ainda. Eu chegava na casa do meu tio lá, com meu primo, que meu primo também namorou, irmã da minha esposa, que até casou. Uhum. Aí eu pegava o cavalo à noite lá no pasto, arreava e vinha embora. Porque tempo frio, vestia a capa e vinha embora. Eu tinha um cavalo, às vezes dormia em cima do cavalo. Eu ia acordar quando chegava aqui na dormia em cima do cavalo. Aqui não chegava ali no bairro Serreira, tinha a primeira porteira ali, que era a divisa do hoje, onde é o loteamento ali, o bairro Ferreira, com meu tio, que era pra cima. A primeira porteira. O cavalo encostava na porteira, batia minha perna, daí eu levava aquele susto. Aí acordava. Aí eu abria a porteira, empurrava a porteira, aí era de puxar. Aí... passava a porteira, chegava na outra porteira que já era daí da divisa do terreno nosso e ia embora. Chegava em casa, soltava o cavalo, né? A minha mãe já falava lá, isso é a hora de chegar, meu filho, né? 12h30 da manhã, 3 horas da manhã, né? E outro dia tem que levantar cedo. Levantar cedo, levantar de madrugada, outro dia, aquele dia mesmo. Aquele dia, né? Eu sei que... aí... mas nunca via nada, porque eu só dormia, só dormia, se eu não via nada. Não, nunca visse nada na estrada que me desse receio, sabe? É. E porque essas coisas, o Limar é o primeiro que se percebe. Ele avisa, né? Ele avisa. Então, andava tranquilo, andava tranquilo. Mas o senhor falou que andava 30 quilômetros? 30 quilômetros. Mas o senhor falou que saía 11 horas para chegar às 2, dava... tão rápido assim? Andava, eu ia com 2 horas, o cavalo era sacudido. Nossa, mas era rápido. Era. Quase galopando. Né? E pra voltar, como o bicho tava doido pra vir embora, ele vinha mais logo ainda. Mas vinha no trote, então? Vinha no trote. É. Na subida do morro, e daí ele maneirava, dava onde a gente dava uma cochilada. Ah, tá. Que legal, que interessante. Ô, São Antônio, será que tá na hora de fazer o queijo? Não tá nada? Eu vou ver lá pra você cortar a massa. Acho que já deu mais de hora já. Conversando, a hora passa rápido. Agora com meia hora, descanso, já dá pra... Aí depois que o senhor corta a massa, só deixa mais um tempo. Deixa subir o soro, né? Agora a massa vai descer, né? O soro vai subir. Por isso que eu corto bem. Quanto mais corta, mais facilita. Né? Aí o soro dá pro porco? O soro dá pro porco. Mas o soro dá pra todos ele ou dá pra uns? Um pouquinho pra cada um. Um pouquinho pra cada um. E que mais o senhor dá pro porco comer? Fubá. Fubá, o senhor compra fubá então? Compra fubá. Mas não tem mais nada, inhame, abóbora, assim, sabe? Isso não dá, não? Não, a abóbora deu os pés agora, tá saindo aí. Vamos ver se vai produzir bem, né? Mas o porco fica só no fubá e no soro? É só no fubá e no... De vez em quando eu revezo um pouco milho, né? Mas nem um verdinho você não dá pra ele? Não. Nada? Porque o que acontece? Aí ele começa a acostumar... Costuma com aquilo, né? Aí fica pedindo. É. Aí como é que tá quente a água? É o sol já, né? É a água do fogão, né? Ah, é do fogão essa aí. Então o senhor prefere dar o soro e o fubá que sempre tem, né? É. Ô, seu Antônio, o senhor vai fazer o que agora? Eu agora vou só... Vamos continuar a conversa? Vou aí porque a massa... Enquanto a massa tá... Enquanto a massa descansa, tá. Vou dar uma ajeitada nesse fogo aqui que acabou pagando tudo aí. Acender de novo. Já tá com nata, ó. É. Já tá cozido. Capaz ele já ter cozinhado. Na nossa língua antigamente falava que tem leite cozido. Ah, leite cozido? É. Olha. Ô, São Antônio, a mãe fazia sabão também, não? Mãe fazia sabão. Fazia azeite de mamona também, né? Azeite de mamona. Não. Não fazia? Azeite de mamona quem fazia era um vizinho dela, nosso lá. Vocês compravam daí? Comprava dentro dela. Porque azeite de mamona também usava de remédio, né? É. O senhor lembra pra que servia o azeite de mamona ou não? É, eu usava assim, punha uma gotinha. É, acho que pra criança, quando tava ressecado. Isso, é verdade. É, punha uma gotinha. Pra soltar, né? É. Mas na criação o senhor lembra de usar, não? Na criação... Não. Não lembro de usar assim, não. Era mais para soltar quando estava ressecado. Usava para maciar... Couro. Couro, é. Uhum. É, tinha isso também, é. Ô, seu Antônio, o senhor chegou a aposentar, não? Já aposentou? Aposentei. E aí o senhor aposentou do... Saláriozinho de... Salário mínimo. Salário mínimo. Então, e por que o senhor voltou para a roça aqui? É porque o senhor precisa ou é porque o senhor gosta? Não, eu vim para a roça porque eu não gosto da cidade. Não gosta da cidade? Não. Por que o senhor não gosta da cidade? Ah, não, porque é aquele negócio. Eu não sou aquele de ficar lá no banco da praça contando a história, né? E você ficar dentro de casa, tocaiar dentro de casa, então eu vou para o mato, porque lá no mato pelo menos você, né, faz uma coisinha, faz outra, cria um franguinho, cria um porquinho, né? E tá fazendo o que gosta. E fazendo o que gosta, né? O senhor falou de contar história. O senhor não lembra nenhuma história de Pedro Malas Artes que a turma contava antigamente, não? Do gigante, das coisas. O senhor lembra alguma, não? Essa história, eu soltei ela um tempo aí. O compadre falou pro outro, falou, compadre, eu plantei uma roça lá na furna do mono lá e chegou na colheita e eu tive que puxar o milho no gancho, que não cabia dentro do jacá. Daí o compadre respondeu para o outro compadre assim, pois é, compadre, eu comprei 1 quilo de fumo, piquei tudo e fiz um cigarro só. Eu falei, compadre, mas onde que você arrumou a paia, compadre? Ah, compadre, eu peguei lá do seu paió. Mas essa aí é mais de agora que o senhor escutou? Não era lá de trás, não, né? Ah, não, já faz bem tempo. Bem tempo. E quem que contava a história? Era seu avô, seu pai, seu tio? Quem que era? A gente, como se diz, ouvia dos mais antigos, né? Uhum. Dos pais, né? Eles estavam conversando entre eles lá e começava aquele negócio, né? Cansado. Então algumas histórias a gente conseguiu guardar, né? Então, seu Antônio, o senhor está aqui faz quanto tempo que o senhor largou? Eu estou aqui desde setembro. Não, mas assim, desculpa. O senhor aposentou, né? Parou de trabalhar aposentei para as linhas de leite? Eu aposentei de leite, aposentei o ano atrasado. Ah, o ano atrasado, então. Aí o senhor já quis pular para a roça. Foi em outubro, o ano atrasado, que eu estou com 1 ano e pouco de aposentadoria. Uhum. Não chega a 2 anos. Tá certo. E daqui para frente, o que o senhor espera? Então, eu tenho o sonho de ter um sítio meu, né? Um terreninho meu. Isso aí, se Deus quiser, eu ainda vou ter. Vou ter, porque eu tenho esperança e está tudo caminhando para isso. Uhum. Né? Então, eu não sei aonde, porque eu, de repente eu vou ter que sair de São Francisco. Porque aqui é mais caro, né? Porque aqui é caro. É. Aqui é caro. E a gente. Lá para Banda de Minas, será? Eu não sei, eu vou andar um pouco aí. Eu vou andar um pouco, eu preciso ver, né? Para onde a gente vai. Então ontem lá em casa teve um aniversário da neta lá e veio um senhor que é vizinho da minha filha lá em São José. Aí ele estava falando de Minas, que eles têm um terreno em Minas. Ele falou, ó, que lá em Minas é assim, vai do lugar. Sim. Vai do lugar. É, né? Tem uma região que é mais cara, uma região que é mais barata e tem as qualificações de terra, né? As terras boas é um preço, terra mais fraca é outro. Eu falei, não, eu quero uma terra boa, porque para a gente plantar lá uns pezinhos de milho, coisa, né? Mas tem que ter terra boa. E vai plantar para despesa, não vai fazer roça para negócio, nada, né? Mas tem que fazer uma plantaçãozinha para fazer uma pamonha, para, né? Pra passar o tempo. Mas coisa boa, que não precisa estar gastando com adubo e... É, que né? A terra já é boa, né? É. Por si, né? Então o senhor quer ter uma terra? Quero ter um sitinho, se Deus quiser. Uhum. Não quero coisa grande não, porque não, até porque não, a gente não vai poder comprar. E outra que também, né? Não precisa coisa grande. Eu, se a Bernadette vendesse isso aqui, não no preço que estão falando por aqui, porque aí também não tem jeito, né? Aqui é 13 arqueiros, se abusar ela vai querer mais de 100 reais o arqueiro, 100 mil arqueiro, né? Então não tem jeito. Só que eu tenho aquele negócio, eu preciso ver, porque a gente tem que comprar um lugar que agrada, que você não vai ter problema de acostumar, né? Acostumar como, você sabe? O que é? Você, às vezes você compra um lugar, chega lá, você não né? Fica lá um mês, 2 meses, dá um desespero que não tem jeito. Mas né? Eu tô querendo entender como que é, porque para muitas pessoas o lugar que o senhor tá aqui já é isolado, já não tem barulho, não tem venda próximo, já é complicado, né? É. Como que seria um lugar ruim pro senhor? Pois é, mas esse aqui pra mim que é o gostoso. Que é o bom. Que é o bom. Ah, não acostumar é vizinho ruim, é barulho. Aí você pega vizinho ruim, é um lugar que não te agrada, né? É, porque aqui, como se diz, eu não sei, mas pra mim me agrada. Né? E tudo que vem aqui gosta, né? Da minha família, meus netos que vem, tudo que gosta. Uhum. Beirinho de estrada. Beirinho de estrada, facinho né? Chegar. É tão beirinho de estrada que até às vezes quando passam os motoqueiros que tem incomoda a gente. Incomoda o barulho. O barulho e a velocidade, né? Porque passa. É perigoso, né? Porque os motoqueiros de trilha passam arrebentando. É. Mas então é isso aí. Tem que ser uma coisa que, né? Fica bom para todo lado e também um negócio não muito distante para facilitar para os netos chegar nos fins de semana que eles... família, né? O senhor gosta que a família vem visitar? Gosto. Uhum. Nossa, para mim os netos é tudo na minha vida. Uhum. Né? Ô, senhor Antônio, nós estamos falando de terra, de comprar, né? O que o senhor acha, assim, uma pessoa que é da cidade, que quer se instalar na roça, mas para ganhar, para sobreviver da roça? O senhor acha que é viável ou não? Hoje em dia não consegue. Não, né? Não. Nem fazendo umas coisas diferentes? Não, bom, depende do que ele vai fazer, porque olha, precisa ser um terreno que facilita o manejo. Uhum. Por exemplo, o queijo, né? Se for um lugarzinho que ele consegue fazer aí uns 5 queijos por dia, 5, 6 queijos por dia, no pasto igual eu estou fazendo aqui. Sem ter grande alimentação diferente. É, aí dá para viver, porque eu faço, ontem eu vendi 9 queijos. Uhum. 9 queijos. Você vai guardando queijo? É, aí eu tava dando 2 queijos por dia. Então quer dizer que é queijo de 4 dias, a 15 reais a peça, uhum. Né? Então eu estava fazendo 2 queijos por dia, que não tirando o leite para despesa, 2 queijos. Dá 60 reais, dá 30 reais, né? 30 reais em 30 dias, dá 900 reais. Aí já dá para custear a despesa, né? Que nem eu gasto com 50 reais de luz, né? A água eu não pago, né? Com 100 reais para gastar muito, para mim ter visita em casa toda semana, com 100 reais eu faço uma compra por mês. Então tá pagando a despesa. Né? É. Aí eu tendo uma aposentadoria minha, Aí, né? Né? Que eu gasto 1/3 da aposentadoria com ração para os porcos, para os bichos, né? Então dá para controlar, né? E o senhor vende também a carne, né? Pois é, porco. E aí vai ter, ó, esse ano no Natal eu fiz 3 mil reais de porco, de leitão. Ah, então. Né? Uhum. E a mesma porca já está aí para criar daqui 40 e poucos dias. Mas então, aí só tava falando que não dá, mas então dá, né? Não, aí dá nesse sentido que a gente, né? Porque se às vezes chega aqui, o que acontece? Ele vai fazer uma coisa que tentar mexer com uma coisa que ele vai ter gasto e não vai ter saída. Às vezes essa coisa não se dá para dar com o clima. E o leite, o que acontece o leite? O leite você não tem, você não é empate. A vaca, você compra 10 vacas hoje aí, dessas vaquinhas minhas aí, 10 vacas, 20 mil reais. É as mais baratas que tem, baixo, né? Pra baixo, né? E aí 10 vacas, das 10, 5 dando leite. A base de 4, 5 litros por vaca, uhum, né? Dá 20, 25 litros, 30 litros, né? Dá pra fazer 4, 5 queijos por dia. Depois tem o bezerro ainda, né? Aí tem o bezerro, que desmama um bezerro por ano, uhum, tá aí mais R$1.000, né? Cada bezerro. Então, aí dá. Mas às vezes o caboclo apura tudo, vende tudo que tem. E empata às vezes de maneira errada, né? Que não... E aí tem uma coisa, o seu trabalho, o senhor não tem empregado, né? Não, se eu não faço. Se o cara botar um empregado, aí já era, né? E como diz o dado, eu vou pagar empregado para a pessoa aí para roçar o pasto. Mas isso aí é uma vez por ano, né? E... Mas se tiver empregado fixo, aí já era. Não, aí já você vai decarcar já vai ter que fazer mais dinheiro. O benefício dele, né? E aí se você ganhar 2, 3 mil reais por mês, metade é dele. Metade é dele. A roça é assim, hoje em dia o que acontece? Você tem que... parte da limpeza, das invernadas, da pastagem, fazer tudo por dia. Você empreita, né? A empreita é melhor ainda, né? Aí o que acontece? O caboclo vem, você combinou a empreita, você paga para ele fazer, ele fez aquela empreita e vai embora. Vai voltar o ano que vem, né? Então você não tem compromisso com o empregado, você não tem responsabilidade com aquilo, né? E aí fez o que tem que fazer, né? Aí precisa ver se vendeu o dia. Aí né? o gado, uma pessoa cuida de 100, 200 cabeças de gado aí sozinho, né? Você tendo mangueiro num jeito, né? Faz, porque eu faço com os meus aqui. O senhor faz? Faço, né? Então, eu não vi, o senhor tem um boi aí, não? Tenho. Eu não vi ele, tava ali? Tava aí, aquele preto que eu tirei da mangueira ali, era o produtor, Aquele é um Gerson Lanto, que eu tô cruzando com as novilhas gir, para mim fazer umas vaquinhas melhor de leite. Melhorar o leite, né? Aquele boi é seminação, registrado, E quanto tempo tem que ficar o boi com o senhor até o senhor trocar para ele não começar a cruzar com as filhas? 3 anos. 3 anos? 3 anos. 2 anos e meio já começa as filhas, já começa a painha cria. Só que eu tenho vai ligar o celular, rapaz, tá atrasado para ver. Não, o que o senhor ia mostrar? Eu ia mostrar o touro que eu tenho. Não, que pode mostrar, pode mostrar. O senhor desliga então. Eu tenho aqui o pai das novilhas. O neto. Esse neto aqui é de grande, pô. Essa menina aqui, ontem ela veio aqui só para andar cavalo. Aí começa aqui os giros. E é tudo crioulo. Tudo crioulo? Tudo crioulo. Davi, meu filho com a filha, a cobra. Onde é aqui? Lá na fazenda, eu trouxe as coisas pra cá. Sei que seu filho chora. Não. Quando era bastante, a gente ia tirando as massas, o soro ia ficando latão. Isso, né? Mas aqui como é pouquinho, eu, como se diz, vou fazendo assim. Para não ficar sujando muita coisa, né? Eu experimentei botar no corredor, tudo, mas dá mais trabalho, faz mais sujeira. Faz mais sujeira, Aqui eu vou virando, o senhor vai montando, vai... E o sal você só coloca depois que ele já tá duro? É, o sal depois que eu aperto ele na forma, daí eu ponho em cima, né? Apertou, você coloca um pouco de sal. Aí você vira e coloca do outro lado também? Daí não? Outro dia, à tarde eu viro. E coloca mais um pouquinho? Coloco do outro lado, À tarde eu viro ele da forma e... Eu viro a forma, né? Assim, põe do outro lado. Ah, é que a sua forma já é... É que tem umas formas que ela tem fundo, né? Essa aí não tem. Queijo não tem segredo, né? É esperar sair o soro, virar, colocar o sal do outro lado. E se eu colocar na geladeira hoje, já não? Não, não. Ele vai pra geladeira amanhã, depois eu tiro da forma. Só amanhã? Ah, quando tiro da forma. Mas eu, a hora que eu, como se diz, se Deus me der saúde e me der a graça de eu realizar o meu sonho. De ter o seu lugar, né? Eu vou fazer uma casinha. Uma queijeira. Uma queijeirinha, Vou fazer uma queijeirinha porque aí pra gente secar ele lá na tábua, né? Sim. Fazer um negócio bem vedadinho para o mosquito não perturbar, sabe? E fazer igual era antigamente. Né? Antigamente meu pai tinha casa de queijo que era bem fechadinha, com tela para não entrar bicho, né? E as formas eram do que, ô São Antônio, antigamente? As formas antigamente eram de zinco. De zinco? De zinco, Era desse jeitinho mesmo, não? Era só que parecia que era maior um pouco. Mais alto. O senhor já ferveu o soro alguma vez? Não. Porque daí quando ferve, dá uma espécie de uma ricota, né? É gostosinho. Mas como o senhor dá pro porco, não compensa, né? Lá quando eu puxava leite para Vigor, lá para Santa Maria, lá era laticínio, eles faziam ricota. Mas era engraçado, a fazenda produzia 2.000 e poucos litros de leite por dia. Mas o leite lá do gado deles não dava queixo. Era leite de 3 ordenhas. 3 ordenhas? 3 ordenhas. Então você imagina que vou ordenhar lá 3 vezes por dia. Mas era muito trato que eles davam também, né? Mas justamente. Pois eu já vi mesmo. Tem lugar que para fazer 1 quilo de queijo precisa 10 litros. Aí o que acontece? Eles esperavam os caminhões daqui de São Francisco, de Joanópolis, que trazia leite em latão para poder fazer o queijo. Daí eles misturavam. Misturavam um com o outro para dar certo. O leite deles lá para poder dar um. Mas tirava leite na máquina, não? Como que era? Na máquina. Daí, aí depois até que acabou eles vendendo o leite deles para a cooperativa e aí fazendo queijo só do leite que eles compravam. Porque o leite quando vai no saquinho, na caixinha, ninguém faz conta se é muito forte ou mais fraco, né? Nossa, você vai botar tudo isso de massa aí? Fica bem apertado mesmo. Dá o quê? Dá 900 gramas, 1 quilo não? Dá por aí. Ele até eu tava fazendo ele com 1,2 kg. Mas dentro dessa forminha aí? Não, aí eu acabei diminuindo um pouco a forma, porque tava dando um queijo muito grande. Né? Porque o pessoal fala, nossa, mas o queijo é muito grande. Aí eu falei, não, então eu vou diminuir um pouco. Porque na verdade, esse tupete aqui abaixa, né? Abaixa, eu sei. Eu gostava muito de fazer queijo. E eu gostava assim, eu jogava uma água quente. Aí dava um queijo meio amarelado, sabe? E eu não botava na geladeira não, ele ia curando. Ficava quase um queijo prato. Eu comecei a fazer assim também, esquentando água para endurecer a massa. Mas não rende nada, né? Aí eu percebi depois que eu falei, não, mas tá errado. Mas você tem que vender mais caro o queijo daí. Aí eu falei, puxa vida, eu acho que o queijo meu tá ficando muito duro. Aí eu conversando um dia com uma pessoa, falou, não, o queijo é o seguinte, o queijo se você botar água quente nele, ele endurece a massa. Endurece mesmo, Aí eu falei, bom, então... Aí comecei a fazer desse jeito. Mas apertadinho o seu ficou gostoso, viu? Eu gostei do queijo seu. Ontem eu vendi 9 queijos, que tinha, não, se tivesse mais, eu tinha vendido mais. Que era turista? É, turista, vizinhada. Ah, não foi tudo por mesma pessoa? Não, não. Um vem que é dois, o outro vem, um veio e levou quatro. É? Aí vai baixando, né? Vai. Antônio, essa pedra aí é uma pedra qualquer ou vocês... Não, é uma pedra de fio. É pedra de fio, né? É, pedra de fio. Ela é bem maciazinha, né? Essa pedra eu achei ela na estrada quando eu fui para Aparecido do Norte a pé em 2016. 2016, acho que 2015. E ela acompanha o senhor? Aí lá na divisa do Caraci. Nossa! Achei na estrada, Sei. Aí pus no carro de apoio, aí o rapaz levou, aí trouxe e deixou em casa pra nós. Mas essa pedra será que é de lá mesmo? Assim, é do terreno? Não, de lá? ela veio do outro lugar que alguém colocou lá. Posto na estrada, tipo assim, pra calçamento. Tapar buraco, Tapar buraco. Aí eu achei lá, trouxe. Que legal. É. Tem nome essa pedra ou não? É pedra de fio. Pedra de fio. É. Vai cortar o joá ali, não? Boa. Eu vou te contar. Dá saudade, não dá? Fiz muito. Hoje o forco não ajuda, não. Aí esse aqui... Esse aí é remédio. Erva de bicho. Erva de bicho, né? É. Esse minha mãe usava para fazer dequado, para fazer sabão. Ah, ela botava na dequada? É. Mas ela botava só erva de bicho e a cinza e a água, é isso? Isso. Mas por que será que era? Só para filtrar? E põe a soda, né? Sim. Que era para fazer o sabão. Mas será que tinha alguma função além de ajudar a não vazar a cinza lá, não? Porque isso ficava por baixo, né? É, eu não sei qual a finalidade dela é. É, mas era essa aí. Era essa aí. Erva de bicho. É. Que de certo isso aí também serve pra tirar bicho da barriga? Você também não sabe? Também não sei. É. Aí tá bom. É isso aí, ó. Já deu. Não precisa forçar mais, não. Já deu. Quero ver o senhor passando a cerca aí. Tá? Ah, tá bom.